No tag de volta, galera. Vamos para mais um vídeo, mais algumas notícias aí para vocês. E antes de começar o vídeo, também, galera, quero lembrar que o vídeo é patrocinado pela Futebol, o melhor aplicativo de futebol aqui que eu fico sempre ligado em todas as notícias de futebol, tanto do Grêmio como de clubes europeus, outros clubes brasileiros. Acompanho os jogos de diversos times, resultados, acompanho em tempo real, cara. É um aplicativo super completo. Para quem gosta de futebol e tá com o um design totalmente aí, uh, refeito né, cara? Tudo novo com esses logos novos aí também que a gente tá vendo aí na tela. Que tem um, um para vocês que não sabem né, esse um aí simboliza o um do ano futebol e também é um carinha ali chutando uma bola, beleza, mano? O link vai estar tá na descrição, é de graça, vocês não vão pagar nada, vocês podem baixar tanto para iOS como também aí para Android. Beleza? Então baixa lá que vocês acabam ajudando o canal também. Beleza? Maninhos, então vamos pro vídeo. O vídeo de hoje a vai falar do quê? A gente vai falar de. Juventus! Isso mesmo. O Juventus está trazendo. aí, tá querendo trazer um centroavante. Eles seguem na luta por um centroavante, né? Saiu a notícia agora aonde? No ano futebol, né? Onde eu vejo bastante coisa. Bastante notícia. Então, sobre a Juventus, aí a gente já viu que. Eles estavam tentando o Soares, o Cavani e por último agora o Morata. Porém, o Atlético de Madrid recusou. Olha isso. O Atlético de Madrid recusou a oferta da Juventus pelo Morata. O porquê que o Atlético de Madrid teria recusado a proposta de alguém, de, de um centroavante do da, da, da Atlético de Madrid? Se o Atlético de Madrid supostamente já poderia estar uh, fechando aí com o Cavani. Eu acho que eles acabaram não entrando num acordo, né, cara? E, e, e o Atlético de Madrid, para não ficar sem centroavante, acabou não querendo vender aí o Morata, né? Isso é especulação minha, porém, é o que saiu hoje sobre a negociação aí da Juventus com o Morata aí do Atlético de Madrid. Isso foi segundo o jornal Marca. A Juventus, então, ofereceu cerca de 314 milhões de reais, cerca disso, para tirar o atacante Álvaro Morata... Do Atlético de Madrid. Contudo, o time espanhol recusou a oferta e só irá liberar o atleta pelo valor integral da multa rescisória, que são 150 milhões de euros, o equivalente a 945 milhões de reais. É, mano, ao saber, o time da Velha Senhora segue na busca por um atacante. Depois do desligamento do Higuaín, diante disso, Pirlo, que já jogou como jogador, né, queria aí contar com o atacante para atuar ao lado de Cristiano Ronaldo e também do Dybala. Então, sobre o Morato, o jogador iniciou a trajetória dele como profissional, né, lá no Real Madrid em 2010. Quatro anos depois ele foi contratado aí pela Juventus, mas não se destacou e retornou aí aos Merengues em 2016. Dessa forma, Somente em 2017 ele chegou no Chelsea, assim no clube londrino. Perdeu após o início dessa temporada abaixo da média com um jejum de gols e perdeu espaço, né? E aí acabou tendo poucas oportunidades. Dessa forma, ele acabou sendo emprestado para o Atlético de Madrid no início de 2019. Em julho teve seu contrato oficializado por aproximadamente 55 milhões de euros. E ao saber, o uh, também. Foi artilheira aí, mano, do Campeonato Espanhol com 16 gols. Isso mesmo. Ah, então. Vendo com os bons olhos por um retorno ao clube, né? Da Juventus, contudo, deve passar aí por um tempo sem atuar pela Velha Senhora, que afirmou que não vai realizar o pagamento do valor exigido. Porque o Atlético de Madrid disse que vai querer um valor muito acima aí do. do, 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 do Morata, né? Que é o um valor exigido pela multa rescisória. Não vai aceitar um valor abaixo disso. Por mais que seja um valor muito alto. Eu achei um valor alto até pelo futebol do Morata, né, cara? E até achei estranho pela questão do, do Atlético de Madrid estar tá querendo o Cavani, estando aí, estava praticamente certo. Ainda não saiu nenhuma notícia se eles recusaram, se aceitaram, se conversaram alguma coisa a respeito. Não temos informações por enquanto. Mas sabemos que o Atlético de Madrid aí não está querendo negociar o Morata para nenhum time. Então eles estão com medo de realmente não conseguir o Cavani e ficarem sem um centroavante. Então, cara, estão ali com o, com o, com o Morata ali de, de backlog, né? Além do Morata, o time também estava tentando a contratação do 9 Soares. Nesse caso, segundo marca, o time e o jogador já teriam acertado as questões salariais. E sua Juventus, né? Juventus e o, e o Soares. E o atacante deverá ser o novo reforço do clube para a próxima temporada. Contudo, a diretoria do Barça ainda precisa negociar a rescisão do seu contrato. Então, o, o Soares pode estar tá aí muito próximo aí do, da Juventus. Pode ser ele, é o 9 da Juventus. E no Atlético de Madrid, eu acredito que o Morata vai continuar lá, vai seguir firme como centroavante. E galera, e ontem, velho, mano, ontem teve um jogo. Do, do time do, do André, que é o. Qual é o nome do time mesmo, cara? Gaz Gaziantep. Isso mesmo. O primeiro compromisso foi logo contra um dos maiores clubes da Liga Turca, que é o Galatasaray. O resultado, claro, não foi dos melhores, porque a equipe do Gaziantep perdeu de 3 a 1 só que o destaque da partida foi o golaço do André, mano. Daí vocês estão me perguntando, como assim golaço do André, velho? Tu tá loucão? Como assim golaço do André? Mano, exatamente isso que vocês estão ouvindo, cara. Vou mostrar aqui pra vocês que o André. Fez um golaço, velho. Ele fez um golaço e não dá nem pra acreditar. Vamos dar uma olhada. Olha aí. De fora da área ali é ele, mano. Olha o foguete que o André meteu, velho. Na moral. Olha isso. Por que, que no Grêmio o cara não chutava assim, velho? Na moral. Olha lá. Ah, mas também o goleirão, né, velho? Ô, oh, goleirão, hein? Goleirão também deu aquela. Aquela ajuda marota, mas. Foi uma, uma pancada, vamos dar uma olhada de novo aqui, cara. Também foi uma pancada do André, vamos combinar. Driblou o zagueiro e meteu ali bo a bomba. Ó. Vou te contar, hein, mano. Vou te contar. André aí no Grêmio não fazia essas coisas aí. Não fazia esse chute. O André se escondia. Mas tá bom, né, cara? Que bom que ele seguiu a carreira dele aí, tá fazendo seus gols. Não vamos desejar nada de mal pro cara, mas aqui no Grêmio não deu certo. Assim como o Marinho também não tava, não tava dando muito certo aqui no Grêmio, mas lá no Santos ele começou a vingar, né? Começou a fazer bastante gol, cara. Tá, tá sendo um dos melhores do campeonato brasileiro. Isso ainda é uma coisa bem impressionante, mas é o que tá acontecendo. E, manos, o vídeo vai ficando por aqui. Uh, só quero dar umas, as declarações finais, então. Sobre o Cavani, não temos. Não temos novidades, né? A não ser que tenha esse silêncio aí da Atlético de Madrid, do empresário do Cavani Deixa eu dar uma olhada aqui, Cavani, se já tem alguma coisa é, Ainda não saiu mais nada sobre o Cavani Porém tá esse, esse suspense, cara, tá esse suspense Hoje é dia 13, dia 15 aí é o aniversário do Grêmio E a gente tá esperando um presente de aniversário, né, cara Não quero iludir ninguém, apesar de eu já estar e a maioria já está iludido Não quero iludir ninguém, não. é longe de mim isso mas a gente só tava tá falando, cara, que, ó, é 15 aniversário do Grêmio. Não podemos esperar que, ó, ele vai estar tá lá. Não, ninguém falou isso. Ninguém tá cravando que o Cavani vai ser apresentado, nem nada do tipo. Mas a gente sonha, né, cara? A gente sonha. E em breve a gente vai ter uma solução da negociação do, do Cavani. Eu tenho certeza disso que vão estar divulgando o que aconteceu com ele, com a Atlético de Madrid, ou com qualquer outro clube, ou até mesmo. Com o Grêmio. Então a gente vai saber muito em breve. Fechou? Valeu, gurizada! Não se esqueçam aí de se inscrever no canal para vocês não perderem os próximos vídeos. Lembrando o canal, eu sou gremista, mas não é só de Grêmio, a gente faz vídeo mostrando também outras negociações, coisas aleatórias de futebol. Então se inscreve, ativa o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo aqui do canal e não se esqueçam também de me seguir lá no Instagram. Eu respondo sempre que possível. Esse final de semana eu não consegui ainda parar para responder a todos vocês. Mas eu vou estar respondendo em breve. Beleza? MarlonNTG lá no Instagram. E no TagFoot no Twitter. Beleza? Um forte abraço. E até o próximo vídeo. É nós Falou. Fui.